Duelistas! Tudo bem com vocês? Aqui é o Renan para mais um vídeo, meus amigos, de Yu-Gi-Oh! Duel Links. E o vídeo de hoje é pra eu trazer pra vocês um deck aí que ele bane tudo! Sai metendo aí, banindo todo mundo, bane até o que tá banido, parceiro. E é sério. Aí nesse deck aqui eu utilizo algumas cartas do arquétipo DD, misturados também um pouquinho com Amazones ali, tem um buraquinho pra encher, Amazones bane também, quem tava com saudade de Amazones aí. Além disso, usando a skill nova da Sarah, que é Mentes do Plano, e essa skill, ela bane as cartas que já estão banidas. Sim, é isso mesmo que você ouviu. E essa skill é bem legal, mas para o sentido competitivo do jogo. Para ranqueado, esse tipo de coisa, você vai tirar pouquíssimo aproveitamento dela. De qualquer forma, deixa o like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito. Um terço da galera que assiste os vídeos não é inscrito. Então muda isso, se inscreve aí. E é claro, balanga o sininho para não perder vídeo. É vídeo todo dia às 10 horas da manhã, beleza? Então vamos começar. Antes de começar a explicar o deck aqui, eu quero agradecer ao Felipe Martins por ter emprestado a conta, porque eu não consegui ter essas cartas na minha conta e muita gente não conseguiu pegar essas cartas. É um deck bem caro, eu sei. Mas muito obrigado aí, Felipe Martins, por emprestar a conta. Um salve pra você aí. Ok, estamos com um deck na tela pra vocês aqui, o nosso deck do Bambambam. Todos esses monstros aqui, ou com a ajuda de suas cartas de suporte, ou não, eles possuem mecânicas de banir as cartas do oponente. Então, com a ideia desse deck é você ir banindo as cartas do oponente até que você encontre o momento ideal de finalizar. Não é uma das melhores estratégias, mas foi um deck de divertido pra jogar. Arrancou algumas vitórias bem pontuais, diga-se de passagem, mas são bastante divertidos. A gente tá apresentando aqui a Lady Guerreira DD. DD Lady Guerreira, que é uma carta da última box aí, uma carta UR aí. Ela tem o seguinte efeito: depois do cálculo de dano, quando esse card batalhar um monstro oponente, você pode banir esse monstro. Além disso, banir esse card. Todos esses guerreiros DD, nós temos mais dois aqui, que é a assaltante e o próprio guerreiro, eles possuem essa mecânica de, em combate, eles conseguem gerar um banimento. A Lady aqui, ela pode se banir se você quiser, se você vê que aquele monstro o oponente vai utilizar ele no cemitério, você pode querer banir ele junto com ela, né? Ou até mesmo se ela for morta, você pode querer banir a carta que destruiu ela junto com ela. Então ela é bem interessante. A assaltante aqui, ela tem uma variação desse efeito, que é depois do cálculo de dano. Quando esse card foi destruído em batalha com um monstro do oponente, bana esse monstro. Além disso, bana este card. Ela tem uns valores de ataque um pouquinho melhor aqui, 1.700 comparado aos 1.500 da Lady aqui. Pra concluir aqui, o trio de guerreiros DD que nós temos disponíveis, temos aqui o próprio guerreiro DD. Quando esse card combater o monstro, depois do cálculo de dano, remova de jogo o monstro combatido e esse cara. Sempre quando ele entrar na porrada, ele vai se banir junto com todo mundo. Ela é opcional e ela sempre quando morrer, o oponente vai ter o seu monstro banido junto com ela. Existe uma carta que comba com ele, sim, é toda vez que o monstro seu for banido, imediatamente ele se invoca. Eu acho que só funciona pra cartas DD, tá? É uma carta que daria um gás no deck, você poderia jogar de maneira mais consistente, já que os seus monstros seriam banidos, eles iam voltar pro campo de novo, você poderia dar mais um ataque. Eu acho que tem algum NPC que usa essa carta já no Duel Links, né? E pra completar os restantes dos monstros aqui, você poderia obviamente colocar uma terceira dela e um terceiro DD. A gente optou pela mecânica de Amazones. Também tem uma mecânica que envolve banimento bem consistente, já que você consegue deixar o seu monstro destrutível. Nós temos a princesa Amazones aqui. Ela tem um primeiro efeito que não é muito importante, que ela em campo se chama Rainha Amazones. E quando ela é invocadora com ação normal ou especial, você pode adicionar uma carta mágica com a armadilha Amazones no seu deck à sua mão. Você pode aproveitar desse efeito uma vez por turno. E quando esse card declara um ataque, você pode enviar outro card da sua mão ou do campo para o cemitério e invocar aplicação especial, o monstro Amazones, seu deck em posição de defesa, exceto a princesa Amazones. Ela que quando ataca, você consegue colocar no campo a rainha Amazones aqui, que ela tem o seguinte efeito: monstros Amazones que você controla não podem ser destruídos em batalha. Isso aqui é bem curioso, né? Dá uma imortalidade pros seus monstros. Isso aqui já é conhecido de vocês. Com essa imortalidade, você vai pensar: beleza, meus monstros são imortais, mas como é que eu vou remover as cartas do oponente com essa carta que tá limitada a uma aqui, que é investida Amazones? Essa carta faz o seguinte: uma vez por turno, durante a fase de batalha, você pode invocar por invocação especial o monstro Amazones da sua mão, e se isso acontecer, ele ganha 500 de ataque até o final desse turno, mesmo que esse card deixe o campo. É bem legal de invocar a rainha de surpresa, ela entra com 2.900 com esse efeito, mas o efeito mais importante dessa trap aqui é que depois do cálculo de dano, se o monstro Amazones seus batalhar um monstro do oponente, quando esse card estiver com a face pra cima na sua zona de magia e armadilha, você pode banir o monstro do oponente. E se esse card no campo for destruído e enviado pro cemitério, você pode escolher o monstro Amazones do cemitério e invoca a criação especial. Quando ela é destruída, ela ainda recupera algum Amazones pro campo, mas o efeito dela principal é quando seus Amazones batem nos monstros do oponente, você bane aquele monstro, e com a rainha imortal, seus monstros viram ali cartas que vão banir pra sempre os monstros do oponente. Esse combo, ele já foi muito poderoso no Duel Links. Foi um dos decks mais fortes durante um bom período aí de 2018, creio eu. Infelizmente, a banlist acabou com o deck e até de maneira justa, que seria basicamente esse deck, acredito que seria a meta até hoje, de certa forma. Coloca aí embaixo se você sente saudades do deck de Amazones no meta. Além disso, eu botei uma outra carta Amazones aqui, só pra princesa ter mais alguma carta pra comprar, pra poder virar munição para o seu próprio efeito, que é a herança Amazones aqui, que ela serve como uma falsa trap aqui.
aqui, mas ela é muito ruinzinha na real. Equipe apenas a monstros amazones e uma vez por turno esse monstro não poderá ser destruído em batalha. E quando o monstro equipado atacar, após o cálculo de dano, destrua o alvo do ataque. Então, em vez de banir, você destrói o monstro e o seu monstro equipado ele ganha uma vida extra no campo, podemos dizer assim. Pra completar o deck, eu coloquei algumas outras cartas de mecânica de banimento. Mas antes de falar dela, eu quero falar de mais uma carta nova da última box aqui, que é o Desaparecimento em Cadeia. É uma carta bem pontual, que eu queria ter uma segunda cópia dessa carta aqui no deck, mas infelizmente eu não tenho aqui. E essa carta, ela faz o seguinte: quando um ou mais monstros com 1000 ou menos de ataque forem invocados de aplicação especial, bana esses monstros com 1000 ou menos de ataque, depois seu oponente bane da mão e do deck dele todos os cards com o mesmo nome que o desses cards. Essa carta aqui, ela, por exemplo, se pegar numa laser, tu vai fazer o cara quitar, e isso é verdade, porque você vai remover do jogo todos os monstros dele, né? Uma outra carta que a gente tá usando aqui, muito mais porque é prismática, então dá pra dar uma ostentada, é a Dodge aqui, a reencarnação de outra dimensão. Você descarta uma carta e depois escolhe um dos seus monstros banidos, invoca a aplicação especial em posição de ataque e equipe ele esse card. Quando esse card deixar o campo, destrua o monstro equipado. Então a ideia aqui é você trazer de volta um dos seus bichos banidos aqui nos seus guerreiros ED e ter mais um ataque ali. Pode até servir de tributo pra uma rainha amazônica, o mais que gaste muito recurso pra fazer. E pra completar, nós temos aqui a Prisão Dimensional, uma ótima defesa que bane as cartas do oponente quando eles declararem ataque. Também nós temos Ciclone Cósmico aqui pra banir cartas do oponente ali. E para finalizar, o Núcleo Escuro aqui pra banir monstros do oponente muito grande de maneira mais ofensiva, sem precisar necessariamente exigir que haja um combate. Nos comentários aqui, se você quiser, você não precisa usar Amazones do deck. Você coloca uma terceira cópia de cada guerreiro DD, você vai fechar 9 monstros e você implementa aqui outras cartas. Eu acho uma segunda dessa um exagero, mas não é má ideia. Um terceiro Ciclone também é um exagero nesse deck, mas também não é uma má ideia. E uma segunda cópia dessa carta aqui seria uma boa ideia. Poderia completar com carta do legado, já que com a Princesa Amazones limitada a 2 cópias aqui, a gente não consegue colocar legado. Legado poderia ser uma ótima defesa e você também me brincaria com a mecânica de banir tudo, né? O extra deck é só uma coleção de cartas prismáticas. E a skill é a skill nova da Sarah, que veio no evento aí. É uma skill bem tática, como eu tava falando na introdução, que você envia todos os cards banidos do oponente para outra dimensão. Essa habilidade só pode ser ativada uma vez por duelo. O pessoal até ficou brincando que isso aqui é uma tumbinhas fechadinhas, já que a Sarah muitas vezes é vinculada a uma forma infantil da Ishizu, né? Uma filha dela, ou a versão criança dela, ou Little Ishizu, como a gente costuma brincar em live. E essa skill, ela, assim como tumbas fechadas, é uma skill bem tática, mas a tumbas fechadas a gente utiliza muito mais, porque é muito mais comum você encontrar um deck se aproveitando do cemitério do que um deck se aproveitando a zona de banimento na ranqueada, por exemplo. Mas essa skill é uma skill muito boa e se eu fosse você não deixava ela passar. Vamos conferir os replays agora. Ok, o primeiro duelo aqui é contra Invoked. A gente vai se aproveitar, na verdade, mais daquela trap que a gente mostrou ali pra vocês, né? Veio com uma mão ok. Já teve pior e confesso que às vezes vem pior ainda. O cara tá fazendo a mecânica de Invoked, buscou. Botou o Lapau ali, né? Que nega cartas mágicas. Tentei atacar ele aqui com o Guerreiro DD. Essa é a ideia do Guerreiro DD, você vê que o monstro... Você quer banir o monstro de qualquer forma, então você vai de Guerreiro DD porque ele resolve o problema. Invoquei aqui o molejo, né? Forcei e agora que ele não tem mais cartas, não pode negar nada. A gente matou e eu fiz aqui de sacanagem. Eu podia ter matado esse bicho dele aqui, porque era o bicho que mais ia me incomodar. Mas eu sabia que ele ia ativar a skill, comprar o Aleister e sem o campo ele não consegue negar efeitos com o Lapauli aqui. Lapauli, sei lá qual é o nome desse bicho. Enfim, o que nega efeito. Ele deu conduta, vai buscar o Aleister. Buscou o Aleister, invocou o Aleister, a gente deu a trap, o Aleister dele vai ser banido junto com os outros dois do deck dele ali, e ele vai quitar do duelo ali, porque enfim, não sobrou muito o que ele fazer a não ser apanhar com esse deck, né? Então ele quitou, arregou. Ok, o Invoked não é um deck que mexe muito com a zona de banimentos, a não ser quando o Aleister tá banido, mas é muito incomum o Aleister ficar banido no seu turno, então você não consegue se aproveitar da skill. Mas Shiranui é um deck que é afetado de alguma maneira pela essa skill, mas não da melhor forma, eu confesso pra vocês. O cara tá usando uma deck de Shiranui, mas que tem esse Thunder Dragon aqui, não faço ideia do que ele queria com isso, tá? Talvez só fazer o deck girar e diminuir as cartas, mas enfim, ele fez uma jogada aqui do que ele poderia fazer, não é melhor monstruoso. Eu tava usando essa carta aqui, mas essa carta é uma bosta, então esquece isso. Ele deu o controlador, roubou meu monstro, ele fez a melhor jogada ali pra garantir o monstro dele no cemitério e conseguir banir e ativar efeito. Fez o 6, aí o 4 banido ali traz o 2 de novo. Faz o 8. Aqui ativou o efeito. Chorum Saga, ficou com 5.500. Aqui eu não entendi que ele invocou esse 2 aqui pra fazer o 10. Tudo bem, ele queria remover o back row e tentar garantir os ataques. Bateu, tomou uma prisão dimensional, foi banido. Eu vou dar a skill aqui, ó. Muito legal, ó. As cartas só somem, como eu falei. As cartas deixam de existir. E a gente finalizou ele aqui. Acho que ele fez uma mais escolha ali pra ter arriscado um porradão só. Ele gastou muito recurso pra limpar o back row e tudo mais.
E agora um deck que, de fato, é comido vivo pela skill. É, ex-duelos contra Ritual Beast, como eu não tava encontrando Ritual Beast na ranqueada, a gente fez uma sala de duelo e a gente foi jogando contra Ritual Beast. A gente teve um aproveitamento legal contra Ritual Beast, só que o problema é que a skill é melhor que o deck contra Ritual Beast. O que é que significa? A skill fazia o cara morrer, entendeu? Mas ele podia voltar à vida porque o meu deck às vezes não conseguia terminar de matar o cara, podemos dizer assim, né? Esse cara tá jogando liso, tá? O que eu quero dizer com isso? Ele tá jogando ao redor da skill, os caras na live já sabiam que eu ia usar essa skill, então eles tentaram ao máximo não dar mole. Mas em algum momento ele vai dar um mole aqui. Enfim, tá combando aqui agora, fazendo. Tá fazendo umas jogadas esquisitas aqui, mas pelo que parece, eu creio que seja o certo que ele esteja fazendo aqui, tá? Ele até é uma winda prismática aqui. Eu dei a trap aqui, isso de certa forma ajudou ele um pouco, ele baniu um monte de monstro, né? Teve que desfazer aqui os bichos. Invocou, combou, vai devolver dois monstros aqui pro cemitério certinho. Vai combar, vai ativar o efeito do boto mais uma vez. Enquanto isso, ele tá combando aqui. Devolveu a rainha, mas enfim, eu já tenho a trap, então tanto faz. Acho que ele deveria ter tentado arriscado num deck roll aqui, talvez. E, enfim. Mas, enfim, esse bicho bate tranquilo, então tanto faz. Então, meus 1400 de dano, tudo bem. Usei a skill, ó. Aí, isso aqui é a parada, quando você bane essas cartas, esse cara não consegue ativar o efeito dele. Muita gente, ah, mas ele pode ativar em resposta. Lembrando, você não pode ativar efeitos de card em resposta a skills. Então, o que significa? Ele aqui tem todas as suas cartas banidas e o monstro dele fica no campo sem poder fugir, né? Então você elimina ele agora. Eu optei por banir todos os monstros dele aqui, né? Ele ficou só com uma carta e, enfim, era só um sarcófago dourado, a versão dele do sarcófago, né? Deu tumbas fechadas e já era, não sobrou muito o que fazer a não ser tomar um couro e ser finalizado. E agora um replay contra Blue Eyes. O Blue Eyes é interessante porque você vai muito que explorar os efeitos desses seus monstros, de que quando são entram em combate você pode banir o monstro do oponente, pra se livrar das pedras deles, por exemplo, né? Já que as pedras, se elas forem pro cemitério, no final do turno elas ativam o seu efeito. Então você banindo elas direto, você não passa por isso, né? O cara tá jogando de Blue Eyes aqui, ele não veio com a pedra, teria sido um grande problema se tivesse vindo com a pedra. Mas ele veio com esses dois bichos, que já limpou meu campo inteiro aqui, né? Eu não tive nem chance, só perdi minhas cartas quando ele jogou e agora eu vou tentar me recuperar. Com o núcleo aqui eu consegui ter uma vantagem. Usei a skill aqui apenas por efeito. Bati aqui 1500 na ponta dele. Enfim, setou uma carta, ataquei. Preferi banir esse monstro, tá? Por quê? Preferi arriscar tudo com campo livre. Por quê? Esse monstro no campo ele serve como dois tributos. Ele tá com essa carta aqui há muito tempo. Provavelmente é um dragão branco na mão dele. Então é isso. Tô montando o meu campo, arriscando. Ele invocou o ovinho do dragão branco. Eu bani o ovinho com a trap. Vamos lá. Mais uma Lady Guerreira DD aqui. Bati. E... carro partilhador. Ele usou aqui pra se livrar da carta. Ciclone aqui eu botei de bait apenas. Passei, passei, invoquei agora a princesa, comprei a trap, setei a trap, equipei o equipamento aqui, ataquei, descartei ali o ciclone que tava de sacanagem no campo, invoquei a rainha e finalizei. Foi um duelo bem sofrido mesmo aqui no finalzinho. Estamos aqui para enfrentar o Air Player! É quase um Air Fryer! Air Player! É verdade! Vamos ver, vamos ver. Eu não sei do que ele tá jogando. Eu tô com uma velocidade muito grande. Eu tenho duas jogadas pra fazer. Acho que a que mais me dá mais movimentação no deck é deixar a princesa em campo, buscar a trap. E é isso. Que se ele não tiver um ciclone cósmico logo de cara, eu desço uma princesa. Air Fryer! Estamos gravando aqui às 2h20 da manhã, praticamente. Um ciclone cósmico. Tentamos? Tentamos. Putz, cara. Ia ser pior se a gente deixar só o monstro. Vamos ver. Setou uma parada, invocou um bicho. Ok. Será que ele tá com deck fumaguinha? Será? Vou deixar isso aqui. Tá, eu vou tentar movimentar mais ainda meu deck. Aqui, aqui. Isso pode ser interessante. Mandar a própria princesa que tá no campo. Vai ativar o efeito. Nada mais justo. Olha o quinteto chegando. É o que eu acho que vai acontecer. Tomar quinteto. Ó o bicho vindo, moleque. Invocar isso aqui. Ah, de fogo? Ela invoca da onde? Eu 5 ou menos da sua mão. Comporta na rainha. Dei um pouco mal aqui, hein? A rainha foi comportada. E eu tinha guardado a minha herança pra rainha. Essa era a minha estratégia. Minha estratégia acaba de ir por água abaixo. A limão, ela tributa no campo pra buscar uma pra mão, eu acho, né? Ou pra invocar direto no pegou um enganador. Ele vai dar o quinteto em algum momento aqui. Eu não tenho como segurar o quinteto, não. Tomei o fucking quinteto. Corre, negada!
Tomei um quinteto. Não deu. Não deu pra segurar. Quinteto é brabo. Se tivesse dando comporta, uma coisa. Chegamos aí. Primeira derrota do ano. Primeira derrota do ano. Eu sei que vocês estavam contando. Continuem contando. Primeira derrota do ano. Acontece. É isso aí. Fica um salve aí pro Fair Player. Air Fryer. E bem, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado, ok? Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal se não for inscrito ainda. Manda pros seus amigos aí, principalmente os burgueses, já que assim, eu sei que esse deck tem várias URs, URs de caixa grandes, diferente ali, algumas até de caixa pequena também. Mas era só um deck pra brincar e mostrar essa mecânica de banimento, fazendo um deck full banimento. Pelo menos foi mais divertido que o Psyframe. Psyframe virou o meme da live, mano. Não dá pra jogar com aquilo, aquilo é uma bosta. Por hora também, né? Um dia pode vir umas cartas boas e ficar bom. Enquanto não for, vai ser zoado. Vai ser zoado e aceita. Vem reclamar pro meu lado, não. Coloca aí embaixo outras cartas de banimento que eu posso ter esquecido de colocar. Na live a gente testou várias e várias cartas e essas aqui foram as melhores que a gente encontrou, conseguiu usar nessa conta. E mais uma vez eu agradeço ao Felipe Martins por ter emprestado a conta aí pra gente ter conseguido fazer esse vídeo aqui pra vocês. E lembrando, nossas lives são sempre lá no Facebook às 8 da noite, beleza? Até meia-noite no máximo a gente tá, mas mesmo quando a gente estoura um pouquinho o horário, depende do entusiasmo, beleza? Então é isso, muito obrigado por assistir. Não esquece de deixar o like nesse vídeo, mandar pro seu amigo assistir um dos outros vídeos que estão aí do outro lado aí. E é isso, valeu, tamo sempre junto e fui!